bola, posicionamento da área. Lá vem cobrança do Gilson, ele faz o levantamento, Dudu subiu, toque de cabeça! Gol! De Igor Rabelo para o Botafogo! O Lisboa, abertura para o Nino Paraíba, já dentro da área, chega a ponte, bateu cruzado. Igor Rabelo no carrinho. Boa inversão com o Lins, e aí no mano a mano, ainda o Lins, ficou no rim, Igor Rabelo. França de volta, Ravanelli, pé direito, coloca essa bola na área, deu uma casquinha o Igor Rabelo, escanteio para a ponte. Aí a cobrança, fechada, Gatito não saiu, Igor Rabelo levou vantagem, Ravanelli não consegue o domínio da sobra. No lançamento para o Lins, Igor Rabelo. Personalidade é o garoto de 22 anos. Fez o cruzamento, subiu o Igor Rabelo para tirar. Com isso, o Botafogo para ser primeiro do grupo precisa vencer o jogo. Aí chegando mais uma vez, o desvio foi providencial agora do Igor Rabelo. O time da Argentina, o corte mais uma vez foi feito, foi do Igor Rabelo, mas não achou nada, agora sim. Apareceu o Otero, lançou lá na frente. Aqui na frente, Ederson. Ederson trabalhando agora pela direita, né? Pela primeira vez ocupando o espaço aqui nesse lado do campo. Aí o Pará observou a movimentação, levantou para a área de novo. Igor Rabelo recebeu, olhou para a área, tem de novo o cruzamento, dessa vez mais rasteiro. Igor Rabelo se impõe com a Lione. Ameaçou de calcanhar, a Lione traz a marcação do Igor Rabelo, a Lione travado pelo Igor, é escanteio para o Bahia. Jogo melhora, temos 12 minutos e segundo tempo. O Botafogo também pensa no momento, exclusivamente no Campeonato Brasileiro. Edgar Júnior, Igor Rabelo, Vitor Luiz, Gilson, Rodrigo Lindoso. Você ligado no Nilton Santos, você ligado no Sport TV. Tá firme o Igor Rabelo. É pro Gatito, olha o cruzamento, a bola vem abrindo. Corte de cabeça foi do Igor. Quase um dormidor. Olha o Kaique, tocou, chega bem Rabelo, Igor Rabelo. João Paulo. Aqui de cabeça, Vanderlei apenas acompanhou. O Avaí está agora na zona de rebate. No primeiro combate, Pipão chega para dar uma força também, vem no peito, brigou, insistiu. Thiago Real tentou o drible, levantou na área, passou pelo Carli, não pelo Igor. Bola levantada na área, de cabeça, afastou ali o Igor. Recuperou depois o João Paulo, ali estava apertado pela marcação, mas a bola ficou com o Botafogo, que tenta sair nessa bola. Olha só o lançamento para a disparada do Neilton. A posição é legal, ele chegou na dividida com o Igor Rabelo, melhor para o zagueiro do Botafogo. Vai tocando passes, vai tocando a bola, sai o lançamento do Igor Rabelo, buscando lá o toque do Roger, escorou. Ele pediu a bola, vamos ver a tentativa do Thalisson de longe, rebateu o Igor Rabelo. Tira a bola mais importante ao vivo, né? Quando, onde você estiver, no Premier Play. Vamos ver o levantamento, lá vem bola para a área do Gabriel Xavier, o desvio do Igor Rabelo. Lançamento do Montijo para a área, toque do Igor Rabelo, a bola fraquinha aí. Bola comprida para o Netinho, sobe no meio do caminho, Rabelo. E apitando na tela do Premier Futebol Clube, tem sede balançando. Douglas. Pimpão. O Guga achou uma marcação ali e uma rigidez, uma disciplina de posicionamento muito interessantes. Então isso causa muita dificuldade. Ele dá a posse de bola ao Corinthians, mas não deixa de ser seguro. Disparando o Everton, ele viu boa bola na direita na cobertura. Igor Rabelo. Tirar a
bola, jogou no Everton. Michelli jogando na área do Botafogo. Igor bem colocado. É jogo, Richelli recebeu na área do Botafogo, jogada perigosa para trás. Igor Rabelo na chegada, tenta ir. Thalisson jogando a bola na área do Botafogo. Diego Souza vai subir antes dele. Igor Rabelo pode fazer o cruzamento. Igor Rabelo na casquinha. Tem cruzamento, bola tirada de cabeça. Olha a sobra do Grêmio. Mais um toque de cabeça, agora tirando o Igor Rabelo. Boa bola, Barrios, lateral para o Grêmio. Para trás, a bola acaba no pé do Pedro Rocha. Vem para cima da marcação, Pedro Rocha. Vem para o meio, foi desarmado. O firme do Igor Rabelo, hein? Exatamente. O drible, quase se complicou na sequência. Barrios, lá vem o Grêmio. Igor Rabelo consertou, João Paulo... Mancuso pede na frente, tem lançamento para o Arão no meio, tirando Igor Rabelo. Parar na reposição, Diego, Paulo Guerreiro, e o corte para trás do Igor Rabelo, escanteio para o Flamengo. Melhor antecipação do Luiz Fernando, botou para jogar o Pedro, combatido pelo Igor Rabelo, só agora chega Fernandes, levantamento para dentro da área, Igor Rabelo. Sornossa se projeta junto com ele. Richarlison, passadas largas. Vem para ficar de frente pro gol. Combatido na hora H pelo Igor Rabelo. Vasco tenta mais uma pressão com o Gilberto na direita. Tem cruzamento.